Isso, então vamos lá, então aqui dentro dessa do curso java.executar, eu vou criar aqui uma outra classe, só para a gente separar as coisas, para não ficar tudo bagunçado, tá? vou criar aqui uma classe, tá? é, eu vou dar o um nome aqui de matriz, okay? vou entrar aqui na classe, eu vou digitar aqui o main, contra o espaço, contra o espaço, a ideia já sugere aqui para gente. Só vou clicar porque isso daqui é para executar o código Java, executar o código Java, tá bom? Então vamos lá. Uma matriz, ela é um, é um array, de um array, tá? Então vamos, ó, vamos colocar aqui. Vamos, por exemplo aqui, vamos começar com inteiro mesmo, vamos trabalhar com os números aqui. Então vamos lá. É, inteira. Vou colocar aqui, por exemplo, int notas, tá? E daí eu vou ter o que? Um array. Vamos criar com uma posição apenas, tá? aí a gente vai dificultando isso cada vez mais. Então, que eu vou ter um array de notas com tamanho de 1, um. Isso é um array, tá? Agora, para se tornar uma matriz, eu tenho que colocar uma outra chave do lado, tá? Então, eu vou ter uma posição com três valores dentro dele, ok? Isso daqui é uma matriz, tá? É um pouquinho aqui complicado de entender. É, ao mesmo tempo, mas basicamente você tem que entender o que, que vai ser um vetor onde a gente vai ter uma posição e dentro dele, tá? A gente vai ter mais três elementos. É isso que vocês têm que é, entender. Como é que a gente vai entender isso daqui? A gente vai pegar, vou eu pegar aqui, deixa eu pegar aqui o Paint, vamos pegar o Paint aqui só para eu fazer um desenho bem rápido para vocês, tá? Ó, eu vou ter aqui, não vai ficar bonito, mas eu quero que vocês entendam, então ó, eu vou ter aqui como se fosse a matriz, tá bom? Então eu vou ter aqui na posição 0, que no caso aqui é um elemento que eu quero, eu quero um elemento, então, é, a matriz, você pega a variável, notas, então, na posição zero, porque é um array, então eu vou ter apenas um elemento, mas eu na posição zero dessa matriz, tá? Então aqui você pega aqui, ó, na posição zero, tá? E depois, o primeiro elemento, qual que é o primeiro elemento de um array? É zero também, tá? Então eu vou colocar igual, vou colocar aqui uma nota 80, por exemplo anotar, é esqueci do S aqui tá então agora eu tenho na minha primeira linha na primeira coluna eu tenho o valor 80 tá, só que o que acontece aqui o, ele difere um pouquinho da tabela do, do Excel porque ele, ele dá um salto então aqui no caso eu tenho aqui ó, na primeira linha nessa primeira linha tá, linha primeira linha e na primeira coluna. Então, primeira linha e. Primeira coluna. Então, aqui no caso, eu tenho a coluna. Primeira coluna. Tá? Eu vou ter o valor 80. Agora, se eu pegar aqui notas. Também. Nessa primeira linha. Aí já o que? É na segunda coluna. Que é o que? É na posição um daí eu vou ter o uma nota de 90, por exemplo. Tá? E daí eu tenho notas também na primeira linha, o que na terceira coluna daí. Que é a posição 2. Vou ter aqui, por exemplo, um 70 de nota. Tá? Então aqui ele já bateu três elementos. Então eu posso pegar aqui que é o 2. 012012, beleza? Então a gente tem na primeira linha e as colunas. E a gente tem o que? Nesse elemento que é um array daí, dentro dessas posições eu tenho 80, 90 e 70. Eu vou colocar o comando aqui de sysout e vou colocar a variável notas aqui dentro. Vou colocar um breakpoint. Vou salvar o Ctrl S. Vou dar um botão direito aqui na classe e vou dar um debug Java Application só para o breakpoint parar, bem aqui ó, para eu poder inspecionar ele. Olha lá como é que fica. Daí ó, dentro da variável notas, nessa primeira posição aqui da matriz, eu tenho as três notas, então é um array com outros arrays dentro dele. Então, essa é a jogada da, da matriz. É organizar, aqui no caso poderia ser o quê? Quatro, quatro bimestres com três notas. Ou então quatro bimestres com quatro notas dentro dele. Então, é uma organização de código, é, de dados, é uma estrutura bem definida, igualzinho aquelas tabelas do. Excel, então a gente tem essa imagem aqui que facilita bem o entendimento, então a gente tem aqui o primeiro Array, depois a gente vai ter o que? A segunda linha tá linha 2 que daí aqui no caso é o que? Já é o, o primeiro elemento é o primeiro, é, o primeiro elemento, elemento 0 elemento 1, um, né, mas o zero que já é 1 um na programação então primeiro elemento, segundo elemento só que o segundo elemento aqui a gente pega por um, só que dentro dele começa o que? A partir do 0, depois um, depois dois também. Depois a gente vai ter o que? Na terceira linha, a gente vai ter o terceiro elemento, esse terceiro array, só que dentro dele, como é um array, ele também começa. Os elementos também vão começar nas posições 0, 1 e 2, e assim por diante, tá? Tem infinitos quantos elementos a gente precisar. Como que a gente coloca mais um, um elemento aqui no caso? Vamos lá, vamos fazer essa matriz ficar melhor. Então, para isso, a gente tem o que? de dois elementos agora. A gente tentar adicionar alguma coisa aqui nesse array, ele não vai dar certo, quer ver? Deixa eu tentar adicionar uma posição. Notas. Ele não vai dar certo assim. Ele vai, a gente vai tentar acessar o índice, só que ele vai quebrar. Então a gente tem que ter agora dois elementos com três posições, tá? Então a gente vai ter aqui notas Notas. Segundo elemento na primeira posição. Vai ter o que? Ah, vou colocar aqui um 40. Agora eu só vou copiar e colar para ficar mais rápido. Então, segundo elemento na primeira posição. Segundo elemento na terceira posição. Eu vou mudar aqui as notas. Para ficar mais fácil para a gente entender. breakpoint está aqui na minha linha do sysout. Vou startar aqui em debug. Pode ser botão direito, debug. Java application. Parar o mouse aqui. Olha como é que fica agora. Ó. Agora eu tenho dois elementos. Um está na posição zero e o outro está na posição 1. Um, com diferentes valores dentro dele. Então a gente tem um conjunto... Por exemplo, poderia ser primeiro bimestre, segundo bimestre. Tá? Poderia ser duas notas, poderia ser três notas, uma nota, quatro notas, dez notas, tanto faz. Tá? A gente tem que levar em consideração isso, que a gente está organizando. O que, que a gente está fazendo? A gente tem que agrupar. Tá? Então a gente está agrupando aqui na primeira posição, três notas do aluno. Poderia ser o primeiro bimestre. Segundo bimestre, mais três notas. E assim por diante. Então aqui a gente já tem a matriz criada. Isso já é uma matriz. São um, arrays, um array com outros arrays dentro dele. Basicamente a gente tem uma matriz aqui perfeita. Então criando ela, a gente vai na próxima aula aqui agora, onde a gente vai aprender a ler. Aprendemos a criar, entendemos aqui a estrutura, como que a gente está colocando dados dentro dela. Tá? Entendeu o array, você vai aprender a matriz bem certinho. Agora a gente vai aprender a ler. Vamos varrer aqui essa, essa, essa matriz de notas e imprimir no console. Esse exercício de imprimir no console, você aprendeu a fazer isso para escrever na tela, depois é super fácil, tá?